A balada é na EA Sports, tá na conta do FIFA. Uma noite estrelada, esperamos um grande jogo, divirta-se. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. É a Copa do Mundo FIFA começando, vamos nessa. É a primeira rodada da fase de grupos. Caioba, tô esperando um grande jogo, amigo. Na fase de grupos não dá para ficar marcando bobeira. Cada ponto é importante para garantir uma vaga no mata-mata. Eu acredito que os times devem fazer um bom espetáculo para sair com uma vitória hoje. Confirmada a escalação da Inglaterra. Um time que costuma vir com fome, fazendo pressão alta, Caioba. É uma estratégia que tem os seus riscos, mas que recebe muitos frutos se for bem implementada. E o time é treinado para fazer isso bem, Guga. Apita arbitragem, bola rolando. Fase de grupos, Copa do Mundo FIFA. Foi falta, mas segue o lance. Teve falta. Não deu nem para sujar o uniforme, já tá saindo faísca. Começo quente, a árbitra não quer saber de papo. Já mostra o amarelo. E ela tá certa, foi falta para cartão. Melhor já advertir para não perder o controle do jogo. Impedido, foi por pouco. Kelly. Sem medo, a marcação cobre poeira. Rachel Daly. Ligada, a goleira defende. Segue com a bola no ataque. Gol! Tá 1-0, é o gol. Seja bem-vindo. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E não era fácil finalizar com a marcação em cima. Foi um gol de muita habilidade. 1-0. Vai recomeçar o jogo. Carter. Ela, Toon. Foi para Daly. Toon. Vão tocando, procurando espaço na defesa. Tranquila a defesa. Bom bloqueio no cruzamento. Tem espaço pela lateral. Cruza lá no miolo, olha só. E a bola sai por cima do gol. Que cavadinha foi essa, Caioba? Por muito pouco essa bola não entra, Villani. Fez tudo certo, deu azar. Toon. Walsh. Stanway.
A bola não chega. Ela aparece bem para interceptar. Se levantar a cabeça, tem opção. Ai, a marcação leva melhor. Fica com a bola. Chega bem, corta o passe. E agora, quero ver a transição para o ataque. Que chance, desvia o Salvador. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Walsh. Georgia Stanway. Rouba limpo para acabar com a festa. Pode sair o contra-ataque, olha só. Perdem a bola. Walsh. Stanway. E a jogada da mulherada vai se desenhando. Parou, parou. Apertadinho o impedimento. A juíza confirma. Calçasse dois números a menos, estava em condição legal. Se precisar, dá para tocar. Cruzamento no meio da muvuca. Quero ver. O que, o que, o que? Tem goleira, defesa segura. Cobrou, manda na área. Corta, mas a bola tá viva. Atenção, bateu. Defende sem muitos problemas. Lauren Hamm. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Trila o apito pela última vez no primeiro tempo, intervalo de jogo. Início da segunda etapa, fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Tem espaço de sobra pelo lado. Bola longa, segunda trave. Oportunidade desperdiçada, ô meu pai. Walsh. Daly. Trabalham com paciência, de pé em pé, buscando a hora certa. E marcou, e é pênalti. Penalidade máxima. Cartão amarelo, Caio Ribeiro, a juíza deu. A marcação está certíssima. Não foi um lance acidental dentro da área, não. Tinha mesmo que marcar. Gol! Pênalti bem batido, bola para o fundo do gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Manda um cruzamento para longe. Continua avançando. Ela não se afoba, espera a opção. Trava a marcação. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. Desce o contra-ataque, a defesa está desarrumada. Bola alçada no miolo, quero ver. Gol! A bola entrou! Tá aí o replay, passou como quis pela marcação. E aí teve uma combinação entre matada de bola e finalização simplesmente perfeita. Lance de craque. Sobrou o campo pro time jogar. Que chance!
É agora, quero ver! Gol! Que espetáculo fazer dois gols rapidinho! Elas passam à frente e ampliam! O placar mostra 3-1! Vai bem na defesa, ela rouba sem falta! Daly. Stanway. Por cima, a bola é boa! Arbitragem da lei da vantagem, segue o jogo. Desarme da moral, sem cometer o pênalti, que maravilha. Olha isso, olha o gol. Entrada providencial, acaba com o perigo. Desce pela ponta, tem espaço para jogar. Bola cruzada na área. Desarme limpo na bola, na moral, ela desarma o ataque. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. Decidiram usar o banco, tem substituição vindo aí. Ela recupera a bola no campo defensivo. Para evitar a saída, a bola cruza a linha lateral, é só arremesso. Lauren Hemp. Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo e tentou pro gol. Gol! Elas diminuem a diferença. Falta um para empatar. Falta pouco tempo no relógio. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E o detalhe é que tinha pressão da marcação, mas a finalização saiu com muita eficiência. Não perca a conta. 3-2 no placar. No campo de ataque, querendo um empate e jogando contra o relógio. Pega a goleira, atenção, tá em jogo. Gol! Pra empatar o jogo. Tiros em sequência. Quanto equilíbrio, tudo igual novamente. Últimos instantes, o time desce tentando o gol da vitória. Falta marcada, arbitragem ligada no jogo. Olha só, cruzamento, segunda trave. Apitou, acabou. Fim de jogo na Copa do Mundo FIFA, tudo igual. O jogo tá vindo.